Gente do céu, agora, velho. Tava aqui dentro da estufa, quando eu olhei pra trás, olha só. Que a pirarara pegou o tucunaré, cara. Meu Deus. Que eu faço agora? Que eu faço? Mano, tá com o tucunaré na boca, velho. Ela pegou agora, velho. Eu virei as costas, quando eu olhei de novo, o tucunaré tava na boca dela. Nossa. Eu não sei. Rapaz. Vixe, Maria, ela já botou muito pra dentro. Não sei nem... Vem cá, solta ele. Nossa senhora. Que susto que eu tomei. Tem que entrar no lago. Ui, gelado, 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 gelado. Ai, meu Deus, ela tá engolindo mais ainda. Ela já tinha comido um tucunaré. Esse já é o segundo. Só que, tipo assim, ao mesmo tempo eu tô assim. Vale a pena eu fazer ela soltar? Porque na hora que ela soltar... Ainda ele vai aguentar sobreviver? Porque essa é a questão. Ela colocou mais pra dentro ainda da boca. Cara, que susto, velho. Eu olhei pra trás. Cara, eu tô aqui, ó. Tava bem ali, ó, mexendo com os peixes. Até tava ali, ó. Tava até botando os peixinhos ali, mexendo. Agora é meio-dia. Tinha acabado de soltar o vídeo lá da traíra, né? Que nós botamos lá pra dentro do aquário. Vim pra estufa aqui pra mexer aqui, ó. Olha lá. Só no tempo que eu tô filmando aqui, ela já comeu mais ainda o tucunaré. Ela engoliu mais o tucunaré. Ah, cara. Ah, velho, eu não sei se vale a pena fazer... Soltar o tucunaré, porque ele já tá todo dentro da garganta dela. Porque depois, assim, o que que acontece? Depois se tira, se ele ficar muito machucado, ele não sobrevive. E o tucunaré é um peixe sensível. Caraca, meu irmão. Eu não sei o que... Eu tô... Não, terminou de engolir. Não. Ah, garoto. É, cara. Já tinha pegado um tucunaré e agora o segundo tucunaré. Eu poderia... É, dá pra... Será? Ah, galera, eu vou deixar. Me desculpe, eu sei que muita gente não vai gostar dessa atitude. Eu vou deixar, porque eu tenho... Meu receio é, se tirar e morrer, vai ter valido a pena ter arrancado dela? Cara, vai ter um monte de osca ali, que é menor que o tucunaré, ele não come, por quê? Olha lá, terminou de engolir o... Ah, então... Não tem como... Tá grande demais ela. Cara... Rapaz, eu tô com naré, velho. O bicho pegou. É o segundo. Teve uma vez que botei um dourado aqui no lago. Aí o dourado comeu o irmão desse camarada aqui, desse catfish na época. E eu não tirei, né? Porque já não tinha chance de salvação pra ele. Olha lá, terminou de engolir. Muito rápido. Você tá doido. Engraçado que essas tilápias aqui, eu queria que ela come, ela não come. Tem, olha lá, tem, ó, ali é tilápia pequena, cabe na boca, ó. Soltei até outra aqui dentro, ó. Tem uma aqui que eu soltei agora há pouco. Tem outras ali, ó. Por que ele não pega tilápia, cara? Por que esse bicho não consegue pegar tilápia? O tucunaré é o peixe mais rápido que tem dentro do lago e eu... Virou comida. A tilápia pegando meu pé, beliscando. Essa aí é aquela que... Territorialista. É, enfim, predação começou, né? Por que não come o bagra africano, né? Olha lá. Predação começou.
Se ela pegou o tucunaré, ela pode pegar qualquer uma das tilápias aí de boa. Ela pode pegar qualquer uma dos Oscar, mas ela não come. Falar nisso, os Oscar tem quantos dentro do lago? Tem que ter 7. Não dá pra contar tudo escuro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha, tem 7 Oscars ainda. Ela não come um dos Oscars, mas comeu o tucunaré. Pra vocês terem noção, gente, eu vou tentar chegar perto dela aqui, ó. É forte, cara. Grande, forte. Ela é muito forte. Um peixe desse tamanho. É um bagre muito forte. Não consigo. Não dá, sozinho não consigo pegar, não. É um bicho muito forte. Vida boa. Olha só as patinhas pra trás, engraçado. Ei, vida boa. Oi, meu chapa. Quem é que não queria estar na lagoa assim, ó? Descansando. Só pegando solzinho. Ai, ai. Aqui, galera, nossos osquinhas. Olha como que eles estão. Estão tranquilinhos, cara, já. Se adaptaram ao novo lar, novo aquário, né? Esse aqui ele voltou, né? Ele morou uma época aqui. Foi lá pra dentro, voltou agora. Aí estão os bichinhos. Aí, ó. Coisinha legal. E aqui agora, galera, já que eu não tenho mais as traíras, eu posso colocar vários outros peixinhos que eu possa ter aqui, né? Dentro da área aqui da estufa. Então eu posso colocar outros peixes que são pacíficos, né? Que não vão predar uns aos outros aí. Então eu posso botar outros tipos de carás, outros ciclides, né? De modo geral. E assim por diante. Porque agora as traíras já não estão mais aqui. E aí eu uso esse ambiente aqui para manter os peixes. Mais uma vez, mostrar aqui vocês também as tilapinhas. Não sei se elas vão comer agora. Estão espantadas, tá vendo? Eu jogo elas nem comem. Estão espantadas. Também estou esperando elas crescer mais um pouquinho. Elas ficando já tamanho legal, talvez elas possam ficar com algum outro peixe aqui. Bom, as piranhas continuam aí dentro. Vocês estão vendo, ó, todas elas esperando para se alimentar. Elas estão de zóio aqui. Ah, bom, ali tem uns peixinhos aí. Só tem um pouquinho de peixe aqui dentro. Nossa, tartaruguinha. Olha, ela tá ali ainda. Olha só. Você vê. Mas não é sempre que elas ficam assim, não. A maioria das vezes elas não ficam. De vez em quando que ela fica assim, na minha presença. Porque fora d'água elas se sentem muito, como fala, desprotegidas. Então elas costumam pular pra água quando eu chego aqui dentro da estufa. É, em alguns casos que elas ficam assim ainda pra fora, só ela também, porque a outra não fica, não. Aquela outra lá é muito medrosa. Mas ela já tá observando. Qualquer movimento que eu faço aqui, ela já fica de zóio. Daqui a pouco ela pula na água. As tilápias estão aí. Tá aqui o Esperarucus. Ah. Aqui, vamos lá, cadê? Ah, rapaz, isso aqui, ó. Eu falei pra vocês num vídeo passado que eu tava mexendo aqui pra montar esse negócio, esse esquema aqui, né? Eu percebi que aquela tilápia ali, ó. Ela foi pra lá, sumiu. As tilápias estão tudo assim atrás do negócio assim. Eu percebi que ela tava tendo comportamento de território, né? E ela tava lá dentro do aquário. Eu tinha colocado junto com aqueles peixes lá. Então, o que que aconteceu? Eu tirei ela. Tirei a outra também, que são duas sampitas pequenas que eu tenho. E peguei uns tilápias comuns, nilóticas, né? E botei aqui também do mesmo tamanho. Eu não sei qual é macho e qual é fêmea. Mas como ela tava tendo um comportamento de territorialismo, né? De ocupar um espaço. Geralmente isso é atrelado a momentos de acasalamento. Eu separei alguns peixes, coloquei aqui junto. Pra ver se realmente eles vão se acasalar. Eu tô deixando aqui, eu botei um pouco de areia. Acho que vou ter que colocar um pouco mais. Aqui, ó, já abriram um pouco, né? Onde tá ocupando o território. Né, tava tudo areinha certinho. E tô torcendo aí pra ver se elas vão acasalar, se vai gerar alguma ninhada. Mas pode ser que ainda eu faça uma transição, que eu pego elas aqui, coloco lá onde as piranhas ficam e traz as piranhas e coloco aqui. Ainda quero fazer essa transição. Mas eu não sei se eu espero primeiro aqui, ver o que, que vai dar, se eu já faço, tô na dúvida. Então, antilapezinho. E se você cruzar sampiter com sampiter, na ninhada vai nascer, como eu já expliquei diversas vezes aqui, né? Vou até mostrar aqui, ó. Vai nascer assim, ó. Se você cruzar sampiter com sampiter. Nasce metade sampiter, nasce metade normal. Se cruzar sampiter com normal, que é a nilótica, vai nascer assim também. Então, é independente que o outro par seja sampiter ou uma nilótica, vai nascer misturado. Então, não tem problema fazer o cruzamento de sampiter
com anilótica, que é o que é o normal, né? O padrão normal. Então, sempre vai nascer misturado. Bom, o que a pirarara fez aí já tem 3 dias, gente. Tá fazendo 3 dias. E já vi muito comentário no canal, né? Agora eu vou falar de comentários que eu já vi no canal, em outros vídeos. O pessoal falando, você vai ter que tirar a pirarara, não sei o quê. Cara, eu não vou tirar essa pirarara do lago de jeito nenhum. A não ser, claro, quando ela tiver um tamanho que realmente não seja condizente com o espaço que eu tenho para ela. Claro que eu tenho intenção de fazer um lago maior depois, quando ela tiver maior. Até para poder comportar outros peixes, né? Até porque os pirarucos também vão crescer. O catfish também tá em crescimento. Enfim, quanto a isso... eu só vou me desfazer dessa pirarara se eu não conseguir de maneira nenhuma ter um espaço melhor e maior depois que ela crescer mais. Aí sim, eu vou lá, procuro a represa de alguém e coloco lá. Só nessa condição. Mas eu vou fazer o possível para manter ela comigo naquilo que eu puder. E sobre comer tucunaré aqui, galera, logo de cara é um pouco meio assim, você fica assim, apreensivo. O que você faz? O que você não faz? Você fica naquela dúvida porque o tempo está correndo. Então você acaba ficando um pouco preocupado. Mas... eu sei que isso é normal dela. Eu sei que a pirarara vai fazer isso com alguns dos peixes. Entendeu? Só que eu não esperava que ela fosse fazer isso logo com o tucunaré. Sendo que tem tantas tilápias. Quer ver? Olha lá. Tilápia que eu botei pra ela comer. Tá ali. Tem meses. Tilápia pra ela comer lá, ó. Não come. Tilápia pra ela comer ali, ó. Não come. Aí ela vai e pega logo o tucunaré, que é o maiorzão. Maiorzão, diga assim. O tucunaré tinha o tamanho desse pirarucu aqui? Não. Ou não, não, tinha menor, era menor, menor. Não, o pirarucu já tinha virado comida também. sei lá, o bagre africano que tá ali dentro, podia ter virado comida dela. Enfim, eu sou que me deixa assim meio revoltado, porque ela vai logo no maiorzão se ela pode comer outros que cabem na boca também, hein? Logo no tucunarezão. Rapaz, você é danado, hein? Ó, e quer mais agora? Claro, já tem 3 dias, né? Tá digerindo. Vem cá. Ó, pirarucu. Ó, passei a mão no pirarucu. Enfim, mas galera, eu sei que isso vai acontecer, eu sei que isso é normal. Eu já vi muito vídeo da pirarara comendo outros peixes dentro do aquário. E realmente, só esse ano, o tanto que ela já cresceu e ela tá grande, tá forte. Eu também, na minha concepção, acho que não vale a pena eu ter que tirar o tucunaré da boca dela, porque o tucunaré é um peixe muito sensível e devido já à situação ele poderia acabar depois morrendo mesmo. Eu teria que dar de alimento pra ela, de qualquer forma. Mas enfim, tem 2 tucunarézinhos pinimas, né, como vocês sabem, tá ali dentro. Quando eles ficarem grandes, né, aí agora tem uma questão, né. Porque pode ser que mais pra frente eu vou ter que ter 2 lagos. E é uma coisa que eu já venho especulando já há um tempo. Já tenho pensado nisso, em ter 2 lagos, né? Porque vai ter peixes que pra me manter, eu vou ter que ter um lago separado. Porque senão ela vai comer o catfish. O bagre ficando nem conta, não, porque pode ser que eu tire ele. Mas o pirarucu. Agora os oscas também, ela poderia comer os oscas. Quer assim, poder no sentido dela ter capacidade. Mas até hoje não comeu nenhum dos oscas. Eles ficam tudo lá embaixo, escondidinho. São 7 oscas e tem osca ali que é menor, muitas vezes menor que o próprio tucunaré que ela comeu. Mas eu já tenho pensado sim em um outro lago, onde eu vou ter que colocar os oscas, eu vou ter que colocar algumas tilápias St. Peters, alguns peixes que vão ser, ainda em fase adulta, menores do que a própria pirarara e que poderão virar alimento dela, né? Então tem essa questão. Então já é algo que eu especulo e algo que eu já observo, né? Eu só não esperava que ele fosse comer logo o tucunaré agora, sendo que tem peixes menores aí. Mas aconteceu, enfim. Bom, galera, não sei se vocês perceberam, mas nas 2 últimas semanas eu tenho colocado muito mais vídeos do que é normal aqui no canal, né? Geralmente eu coloco 3 vídeos, que esse é o padrão que eu costumo seguir, às vezes acaba ficando menos, por conta que das dificuldades de produzir uma coisa ou outra, né? E isso tem sido como um teste pra mim, galera. Eu tenho postado mais vídeos, né? Tenho tentado aumentar a frequência de vídeo, né? Então eu tô correndo contra o tempo todos os dias. Só que eu tenho percebido que não tem mudado muita coisa, né? As visualizações, na verdade, estão ficando no modo, na média, estão ficando mais baixo do que quando eu postava menos vídeos por semana. E tem um último vídeo que eu já postei, que foi acho que quarta-feira ontem, que eu não consegui, que na quinta-feira eu não consegui postar, galera. Mas na quarta eu postei, só que é um vídeo que ficou mais abaixo, então quem não assistiu, galera, pescaria, corre lá, dá uma forcinha lá, vamos levantar um pouquinho, se vocês puderem me ajudar, claro, deixando o like também lá. Ou aqui nesse vídeo, se puder deixar o like, também agradeço, entendeu? E tem sido esse teste nas 2 últimas semanas, mas como eu falei, não tem mudado muita coisa, né? Eu sei que a galera gosta, eu sei que todo mundo gosta de... Todo mundo assim, entre aspas, né? Porque senão teria muito mais visualizações por vídeo do que tá sendo, né? Na verdade tá ficando abaixo da média do que era antes, enfim, já expliquei essa parte. Então só queria pedir para dar uma forcinha no último vídeo, que é o vídeo anterior a esse aqui, de quarta-feira, pescaria. Corre lá e... Vai ter mais vídeos amanhã. Eu já tô pensando e planejando vídeo para amanhã. Quer dizer, já tá gravado. Na verdade, já tá gravado. E eu tô tentando sempre intercalar
os vídeos, né? Colocando vídeo aqui da estufa e vídeo pescaria. Vídeo da estufa e vídeo de pescaria. Pesca de peneira, galera, eu quero fazer muito, mas eu não tenho tido tanto sucesso nas pescas de peneira recentemente. Acredito eu, por conta do frio, né? Não sei o ambiente. Eu tenho tido muitas, como fala assim, pesca de peneira que eu tenho tentado fazer, mas não tem sido tão legal, não tem ficado tão divertido. Quanto a isso, eu quero trazer, mas não tem ficado tão legal e é por isso que não tem saído com tanta frequência aqui, né? Então, é isso aí, galera. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações e bora. Nos vemos até o próximo vídeo. Valeu, fui!